Em um belo dia, nas águas do manguezal, Julinha está nadando tranquilamente, quando, de repente, Luizinha chega desesperada até ela. Julinha, Julinha, a Naninha está com um canudo entalado no nariz. Minha nossa, sério? Sim, vamos logo, eu te mostro o caminho. As duas, muito nervosas, nadam o mais rápido que conseguem até a Naninha, que estava agoniada tentando tirar o canudinho de seu nariz. Porém... sem sucesso. Naninha, você está bem? Nem um pouquinho, não consigo nem respirar. Julinha, você é bem forte, tente puxar. Julinha morde a ponta do canudinho e, usando toda a sua força, ela o puxa. Agora sim, mas não podemos relaxar. Eu vi o Zagadinho e o Spike estão presos na sacola plástica. Ah, vamos lá! Quando elas finalmente os encontram, presos dentro da sacola, Spike está muito triste, enquanto Zangadinho está... Ah! Zangadinho está... Ah! Zangadinho está... Ah! Ele está muito irritado. Por que você não usa essa espada, Zangadinho? Enquanto Zangadinho está confuso, Luizinha usa suas garrinhas de siri para cortar a sacola. Ufa, obrigado, meninas. Ai, tive muito medo. Esses humanos só fazem mal. Sim, eu só queria que a nossa casa fosse bem cuidada. Todos ficam parados, tristinhos. Até que a tartaruguinha resolve quebrar o silêncio. Espera, pessoal, eu tenho uma grande ideia. Os olhos de todos brilham. É então que os amigos se juntam para colocar em prática... seu grande plano. Ai, acho que tá tudo pronto. Isso, vamos lá. Eles vão até a superfície para, enfim, mostrar seu grande feito para o mundo, chamando a atenção de todos. Após o esforço dos amiguinhos, lançam inúmeras matérias em jornais sobre os tais heróis debaixo da água. E então, aos poucos, o mangue vai ficando limpinho e os amigos conseguem viver mais uma vez em paz e harmonia. Tem gente que desenha, tem gente que dança, tem gente que canta, seus males espanta. Andar de bicicleta é muito maneiro, agora eu vou dizer minha semana por inteiro. Domingo de sol, uma segunda chuvosa, terça cinema, quarta bem preguiçosa. Quinta de dança, sexta da comilança, fim de semana chegou e a gente arrasou.